Não é que eu tinha? Que eu tinha um fudão? Ah, good boy. Que eu tinha um fudão? Eito, good boy. Que eu tinha um fudão? Fudê. Vá. E beleza, fudeu. E devo anjo. Fu, calma. Fu. Yeah. Fu, one more time. Come on. Wow, very good, very good. Come, Anshu, come. Fu. Thank you. Fu. Fu. Yay. Yes. Come on, one more time, Anju. Come. Come. Yeah, good job.